Alves. Get ready for the next battle. Vamos lá. Eu vou chutar sua bunda até o inferno. أريد معرفة الحقيقة. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. You win. Você está me dando sono. Get ready for the next battle. Deixa eu te testar pra ver se você luta de verdade. Are you ready? Round 1. Fight. Round 2. Fight. Ready for the next battle. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. You win. Você tem técnica, mas não tem alma. Round 1. Fight.
fight. KO. Round two. Fight. KO. You win. Você está me dando sono. Round one. Fight. Round two. Fight.
Disappearing us, inviolable love, the sky is almost spread, spread out. Game over.